naquele outro vídeo eu falei que ia ter a parte 2, aqui é a parte 2. Eu vou tentar pegar umas merdas dele no próximo vídeo. Eu vou deixar tudo aqui Oxe, cara. Eu não vi o que aconteceu. Eu não vi o que aconteceu, cara. Então já teve que deixar o like e se inscreve. Eu não vi o que aconteceu. Ai, caiu dentro dela. Deixa eu dar a volta aqui de novo. Porque ainda não tá coisa aqui. Então... Eu não sei como fazer, eu já tava parando de gravar. Eu falei que eu não ia
porque eu não deu certo. Tá, mas eu vou parar. Tchau, galera. Falou.